tarde. Após o jogo, o preparador vem e coloca o gelo tudo no, nos tonéis para os jogadores entrarem. Fazer a crioterapia. Chefe, o chefinho liberou com a concentração. Ele ia estar liberado já. Pro campo. Sem transição. Atleta exemplar, ele ia estar liberado. Também de liberar. Ele tem um estiramento de gastrocnêmio. Na perna direita, é isso? Estava carregando o baú, sentiu a panturrilha. Mas já está recuperado aí. 55 anos de trabalho, a primeira lesão dele. Então tá bom, né? Em 55 anos, a primeira lesão. Maravilhosa, já foi resolvido o problema pelos fisioterapeutas e estamos aí de volta para iniciar o trabalho. Daqui a pouco estamos no campo e viajando. Mais uma semana de transição agora, mas ele já está voltando aí. Ele já estava carregando saco de gelo ali, cara, tem que ficar de olho? Não, ele está liberado parcialmente ainda, não está liberado para fazer totalmente. Jogo ainda. Dar sprint, aquele sprint não dava para dar ainda. 18. Tá velho. Parabéns, velho. Parabéns, velho. Parabéns, muito bom. Tô velho nada, filho. 18 tá bom ainda. 18, é, tô novo ainda, 18, pai. Porra, não, minha amiga. Então eu vou ter esse vídeo. Rapaziada, em momentos assim a gente sabe que precisa mudar principalmente a nossa cabeça. A gente precisa retomar a confiança, tanto pessoal como no companheiro. E hoje é um dia pra gente retomar isso. E a gente trabalhar junto. A unidade estando boa, o coletivo vai estar bom. Bom jogo pra todo mundo aí, que Deus abençoe. Assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia é hoje, livra as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem o Senhor pediu. E não deixeis cair tentação, mas levai as mãos ao homem. Competir, gente, competir, vamos competir, cara. A gente sabe que é a última rodada, irmão. Mas vamos retomar hoje. Deus é tão bom que dá uma oportunidade 3 dias depois de retomar. Trabalhar, vamos retomar hoje. Bora, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,